3, 2, 1, and here we go. Que isso, cara, que agressivo. Thank you.
não avanço muito não, só não consigo curar, velho. Mano, tem um cão aqui nas costas de vocês. Tem um cão aqui nas costas, velho. Ué, cara, o carro não anda? Porra, é essa? Tá, ah, tem alguém bugado aí no chão. Ai, nada, se não, velho. Tinha caído. Ainda, vou botar ela aqui.